Você já percebeu que os gatos quase sempre caem de pé? Isso acontece graças ao chamado reflexo de endireitamento. Quando o gato começa a cair, ele gira a cabeça, depois o corpo e, por fim, as patas. Tudo em frações de segundo. Além disso, eles têm uma coluna super flexível e uma cauda que funciona como leme, ajudando no equilíbrio durante a queda. Impressionante, né? Curtiu essa curiosidade? Então se inscreve no Cérebro Curioso para mais segredos da ciência e da natureza.